Tem a instalação e construção de chafariz do sítio Santa Rosa, que também foi aqui nessa localidade. E a construção Pegou? do abastecimento do sítio Desterro, que a gente sabe que o momento é ruim, não tem água, mas foi feito o trabalho de que possa ter essa água nessa localidade. E a perfuração do Poço Profundo do Sítio Flores, que é um grande, que está lá. Instalação da construção do chafariz do Sítio Flores, a abertura da estrada do sítio Lanchinha ao sítio Santa Rosa, que é essa estrada que vai aqui por trás, e a construção da quadra poliesportiva do sítio Santa Rosa. Agora sim, eu queria ainda, e eu ainda disse à pessoa que fez esse documento para mim, que ainda faltava muita coisa, que é só 5 minutos. Mas assim, eu vejo que muitas coisas ainda precisam ser feitas. Pode ser feito, e é bem verdade. Mas assim, o que eu queria é que as pessoas entendessem da dificuldade, das problemáticas que esse país tem, e que seu Antônio Matias, que deve estar me ouvindo agora, e que ele a vida toda foi vereador, representante dessa localidade, nunca conseguiu fazer o que o prefeito, aliás, fez. Você pode ter certeza disso. Ele não conseguiu fazer Por favor, o que o silêncio. prefeito Elias fez. Mas por que o Elias fez? Porque teve a compreensão, a vontade do prefeito. Por favor, pessoal, silêncio. Vereador, você tem 1 minuto para finalizar. Eu não quero mais não. Muito obrigado. Tá, ótimo. O próximo vereador a fazer uso da tribuna é o Rogério Ângelo Ferreira. Boa noite a todos e a todas. Aqui de Rosápolis, o amigo vereador.